E aí, meus amigos e família, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo pra você. É, mais uma froc aqui dentro de casa, beleza? Pra quem não me conhece, sou Marcelo Moreira e trazendo mais um vídeo pra vocês, beleza? É, gente, pra falar a verdade, eu não tô muito bom, não. Por isso que eu não tô gravando. Vocês sabem que essa época de coronavírus, né, com Covid-19, pra quem não conhece, né, eu tenho bronquite. Então o tempo mudou e eu acabei ficando doente. Mas eu já tomei uns remédios aí, a Ká cuidou de mim, né, Carol, minha mulher, cuidou de mim. Então, muito obrigado. Hoje que eu fui dar uma influenza da hora. Mas estamos aí. Muito obrigado por se inscrever no meu canal. E em breve vai ter novidade. Novidade no canal aí. Beleza? É. Que mais? E eu queria estar trazendo para vocês um vídeo novo, conteúdo novo. Deixa aí no comentário que eu devo fazer. Pensar que eu posso te fazer backfrog e outros vídeos, né? Beleza? E é aquilo. Eu quero oportunidade. Eu quero que. Ah, e outra coisa, a cara crescendo com vocês. É. Por vocês estar confiando no meu trabalho. Por vocês mostrar a confiança, entendeu? É uma coisa que eu falo, o dia que vocês precisarem, ô Marcelo, me ajuda? Ajudo sim, vocês ajudam, tá? Porque é tão ruim quando você vê alguém querendo uma ajuda e todo mundo vira as costas. Então seria um choque aí pra pessoa, né? Então pra mim chegar na onde que eu cheguei foi com a ajuda de vocês. Vocês me mostram confiança, eu mostro confiança. Eu não preciso atropelar canal de ninguém, atropelar outras pessoas pra mim ser o que eu sou, né? Acho que não tem nem como, não tem nem cabimento. Então um feat aí que eu quero falar pra vocês o seguinte. Muito obrigado mesmo. Vocês acreditam no meu trabalho. Eu acredito no trabalho de vocês o dobro, tá? O dobro. Porém, eu não tô conseguindo ter retorno na minha sora. Entendeu? Só isso. Mas o resto escrito aí. Essa semana teve parece um furacão. É. Tá perfeito. Parece um elevador. Então eu peço pra vocês, assista meu vídeo certinho, tá? Assiste. Vou estar deixando um link. Que é do vídeo que eu já fiz, faz tempo, né? Se vocês têm interesse, que eu falo de novo. Trazer um pouco da minha fita pra vocês, tá? E se vocês quiserem, vai ter vários assuntos que eu posso estar trazendo pra vocês, tá? Então eu sou assim, né? E eu quero ser sempre assim. Sempre vou gravar assim, camiseta, entendeu? Eu só não tô saindo mesmo por causa do corona. É. Eu tenho bronquite, né? Pra ficar doente é 2 minutos. Então eu impitei o máximo, mas mesmo assim o tempo mudou e eu fiquei meio ruim. É, foi coisa de 3 dias, 4 dias. Mas, lembrando, vou deixar o link aí, assiste o vídeo, tá? Se vocês quiserem que eu trago mais de mim, pelo menos vai ter vídeo dentro de casa. Entendeu? Dentro de casa.
E aquilo. É, quem mais? Quero oportunidade, entendeu? Se eu puder ajudar, vocês só vão ajudar. Não vou atrapalhar, entendeu? Não vou. E outro, não é nem do meu interesse atrapalhar vocês, ao contrário, é ajudar, entendeu? Ah, Marcelo, eu tô começando agora, tem como você me dar uma força? Tem, eu te passo até te passo até os macetes pra mim, que eu tenho, que deu certo, eu passo até pra vocês, entendeu? É, eu tô aqui, ó, na frente de um espelho. Quem lembra daquele guarda-roupa grande, velho, que tava aí? Cadê ele? É, agora tô aqui, ó. É, puto espelhão, ó. Então, uma coisa que eu tenho pra falar pra vocês é isso aí. Ai, vocês gostaram muito da intro, né? Vocês gostaram muito. É, gente. Meu computador travou 5 vezes, só pra mim fazer essa intro. Então foi um negócio que, tipo, tá dor de cabeça. E eu tive que estudar bastante, entendeu? É, o meu editor do PC, ele é muito ruim. Muito ruim. É, gravando aqui minha mãe. Ah, minha mãe aí. Né, mãe? É, minha mãe tá sempre aí comigo. Minha mãe, minha mulher. Então, é uma coisa que eu peço pra vocês. Logo, logo a minha filha vai vir. Não vou filmar, não sei se eu vou tirar foto com ela pra vocês conhecerem. Mas tem vídeo aí, vou deixar um link aí também pra vocês verem. Beleza? E é isso aí, não precisa atropelar canal de ninguém, não precisa atropelar ninguém, se essa pessoa do jeito que eu sou. Isso aí é de mim, entendeu? Ah, mas quando você tiver com seus 100 mil inscritos, você vai ser assim, pô. Porque apareceu 3 youtubers no meu canal e falou, você tem o total apoio da gente. Entendeu? Jamais. Quem sou eu pra ter bater com eles, né? Tem inscritos, mais que eu, o triplo, o duplo, né? Então, é uma chance que eu tenho aí, que todo mundo gostou do meu trabalho, do meu talento, né? Então, eu peço pra vocês muito obrigado, parabéns pelo trabalho de vocês, que continua, nunca desista. Nunca desista, porque quem vence sempre alcança, entendeu? Sempre alcança. Então eu quero falar pra vocês, por enquanto, fazer pit bike, eu não sei. Só me dá mais uma semaninha aí pra me ver se eu me recupero, né? Pra ir pra médico eu vou falar uma coisa, eu não gosto de médico. Só se eu estiver morrendo, e olha lá. Então, é um negócio que eu falo pra vocês. Eu tô aí, tô bem. Beleza? E deixe seu comentário. Vê o tipo de vídeo que vocês querem que eu faça. Aqui dentro de casa. Uma coisa que eu quero mostrar pra vocês, isso aqui, ó. Quem tá vendo? 120 RMS, né? Olha lá, 120 RMS. A minha caixa que eu ganhei de um amigo meu é um alto-falante de 12. É um alto-falante de 12. Calma aí que eu vou mostrar pra vocês, mas melhor. Então é um negócio que eu falo sempre pra vocês. É, corra atrás. Vamos ver se tá certo aqui, capitão. Calma aí. Vou colocar aqui rapidinho. Calma aí. 255.
esse alto-falante aqui é um alto-falante doce, coca doce, né? E 450 RMS. Se isso que quiser que eu faça um feat, eu faço corneta, eu que coloquei. Aqui é umas luzes de carro, tá vendo? Conforme o som bate, ela pisca. É. E a nossa querida GoPro tá aqui em cima. É, GoPro. Então, uma coisa que eu falo pra vocês. É, tem conteúdo pra fazer, mas eu só quero que vocês deixem um comentário aí. O som dá pra mim colocar uma musiquinha que não vai vai remover, né? Remover o vídeo. É que tem uns 4, 5 vídeos meus que tá removido. Não tá bloqueado, mas tá removido. Então, se vocês quiserem, deixa o comentário, tudo certinho. Tá? Tá um somzinho gostoso, alegre. E que mais? E aí está aí. Vai sair vídeo, tá? É porque eu tô meio ruim mesmo. Tô meio que prato. Mas nós vai chegar lá. Nós vai lutar, beleza? Então vou tá deixando meu feed por aqui, tá? Deixando o feed por aqui. E quem lembra? Vou deixar 3 links aí, tá? 3. Vou mostrar uns negocinhos pra você aí. A perna da minha mãe. Ah, minha mãe tá de calça. Mostra a perna aí, mãe. É, o acidente. Deixa eu ligar aqui rapidão. Cuidado. Tudo. Aí, gente, a perna da minha mãe. Deve deixar no link aí. Entendeu? É. Isso daqui é minha mãe pegar pra sucata na rua. Aí. Pegava não, pega aí. Peca, então, né? Peca porque é teimosa. Não é plantar como que o pé dela é inchado. Inchado. Ela é teimosa. Ela, quanto com a FIFA, quer, não quer, entendeu? Então, for trazendo o vídeo eu e a minha mãe, entendeu? Então, tem o quê? Uns 8 meses, mãe? 9 meses, já. É. Tá. E o cara fugiu, tá, gente? O cara fugiu. É. Então, tem muitos que é habilitado aí, tipo, tirar a carteira de novo, né? Devia tirar a sua carteira de novo. É, quando você comete um crime, você tem que tirar de novo. Porque, né? Como que vai ser? Você tem que socorrer. Até agora não sabe quem que foi o cara. Entendeu? Então, se você quiser, deixa o seu comentário aí. Ô Marcelo, tá isso mais fit, você e a sua mãe. Vou tá trazendo. Ô Marcelo, traz feed C da sua mãe e da sua mulher. Mas traz, entendeu? Eu vou tentar, não sei, né? Não sei. Vou tentar abrir uma caixa postal. Aí eu vou deixar aí. Quem que vai me montar uma lembrancinha? Quem que vai me montar com algum presentinho, né? Eu gosto de receber bastante presentes, tá? E depende se for inscrito no nosso canal, se for do nosso, se for um qual nós que crava aí. Ô Marcelo, tô te mandando um presente aí. Pode deixar que o seu canal, o meu canal, vai se unir cada dia mais. Vai subir os dois juntos, tá? Eu, quando eu falo, eu cumpro. Não sou qualquer um aí, não.
Se life, vocês quiserem que eu faça life, eu faço, sem problema nenhum, entendeu? Então, uma coisa que eu vou falar para vocês, eu quero vencer na fita, junto com vocês, vocês me mostrando a confiança, vocês acreditando no meu trabalho, se inscrevendo, deixando seu comentário e seu like, tá? Então, eu vou tá encerrando esta aí. E, gente, me apoia aí mesmo. Vai lá, se inscreve, compartilha com seu vizinho, com seu amigo, com seu, com a sua mãe, com a sua avó, com seu primo, irmão. Compartilha com cachorro, passarinho, gato, entendeu? Que vocês não tá chutando uma, vocês não vai estar tá chutando, vocês vai estar tá quebrando um tronco de uma árvore, tá? E lembrando, vai se inscrevendo aí, deixa seu like, seu comentário, vocês vai ajudar muito, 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 tá? Tô precisando realmente, tá? Todos nós precisamos, não é só eu. Se eu olhar pra trás, tem muita gente que é mais pior que eu, né? Então é isso aí. Vou estar encerrando aí. E vai, vamos subir? Vamos. Vai lá no meu Facebook e deixa o seu link. Deixa o seu link. O seu link do seu trabalho. Lá no meu Facebook, que eu vou fazer uma surpresa, tá? Vai lá, me segue lá, deixa seu comentário e usa, usa. Aquele show que tá, feio, né? Salve família, que eu sei de onde que é, do YouTube, tá? Não adianta vocês montar modificação, não sei de onde que é, não. Então faça isso aí, tá? Aí eu vou divulgar seu canal junto, beleza? E tá dando muito certo. Então vou estar encerrando, uma boa noite e até o próximo vídeo. Fui!